Opa! A URT acabou de fechar parceria com a Crunchyroll e a gente precisa da ajuda de vocês para apoiarem o canal. Acesse o link na descrição e ganhe 14 dias de prêmio grátis ao ativar a assinatura. Mergulhe no mundo geek e não perca mais nenhum episódio. Assine a Crunchyroll agora mesmo. Para acabar com qualquer ameaça. Ameaça, ameaça. A maior força de guerreiros criada. Criada, criada. No Ragnarok eu me sinto em casa. Em casa, em casa. Guerreiros, digam pra eles quem nós somos. Nós somos espada. Eu sinto muito, mas eu não vou lutar. Escolha outro otário que não pega nada. É a nona partida, então deixa pra lá. Eu só luto na primeira, na última rodada. É aquele deus Apolo. Então eu mudo de ideia, se for assim eu me empolgo. Tem três coisas que eu amo, uma rede, um bom vinho. Esmaga gente arrogante no seu próprio território. Assim que ele disse luta, eu já ataquei esse merda. Você continua o mesmo deus de jovem, então só luta. Passado no presente, seja no céu ou na terra. Sou eu quem mais te odeia, seu bosta, filha da puta. Passado havia um feriado onde era proibido qualquer ação militar. Atacado, eu vi meu povo parado. Afinal, o mandamento da Polo era não lutar. Tá dizendo que o meu povo vai morrer porque ele quer. Derrubo sua estátua no sol. Apenas em mim eu tenho fé. Pra ser sincero, eu não queria lutar. Mas eu preciso acabar com essa ameaça. Lutamos com a nossa própria vontade. Isso é ser Esparta. Esparta. Os inimigos estavam na frente. Eu me lembro. Não pude ajudar, mas vieram correndo. Eu entendo. Éramos 300. 300! Eu não me esqueço disso. Foi em desvantagem, desafiando a morte, que eu mais me senti vivo. Eu só dei a ordem para você não lutar. Que acha de se curvar? Olha só que coincidência, porque eu pensava o mesmo. Te fazer ajoelhar. Diminuir a arena pra ti. Quem sabe o combate seja mais decente. Você continua com raiva de mim. Não viu como sou belo e benevolente. Como ousa, pro espartano isso é humilhação. Eu juro por tudo, seu deus arrogante. Eu vou esfregar sua cara no chão. Com a direita travei, com a esquerda ataquei. Um soco com toda a sua força eu levei. Acabou nem vem, eu não desmaiei. E uma cabeçada mostra que ninguém fica no caminho de Esparta. Eu te falei, não me deixe. Como é ser humilhado por minha raça. Rastejando que nem ferro. Seus pés furam meu corpo, mas meus olhos não enxergam. Opa, quase cochilei. Uma luva tá pro dono, já não pode usar suas flechas. Fala se tá tudo bem. Não controlamos nosso próprio nascimento. Decidimos como vivemos e morremos. Ser humano siga a vontade da alma. Eu tô aqui para mostrar porque a espada nunca cai. Gritei até que eu morra. Matar é um play. Porque não tenho mais força. Agora que chegou no final, pode mudar essa cara um instante. Cê parece tá triste por mim. Isso até chega a ser irritante. Esse combate foi lindo. Vocês ouviram isso? Isso que é uma batalha. Um sorriso aqui me despeço. Porque isso espada. Vira roupa, eu vou te matar. Não vou te o quanto lhe der. Levanta os mistérios.